Salve meus amigos que acompanham o canal S Selvagem. Estamos aqui mais uma vez em um acampamento, curtindo a natureza aí. Hoje já me adiantei, já deixei montado aqui o acampamento, que por sinal ficou bem bacana. Você pode dar uma conferida aí, ó. Tá bem esticadinho. Caso chova aí, tá, tem uns dias prometendo chuva. Deu uma garoadinha agora, mas até agora não caiu uma chuva forte aí. A promessa é grande, mas vamos ver aí no decorrer do vídeo o que pode acontecer. Agora eu vou organizar minha bolsa aqui. Vou estar fazendo um café e curtindo a natureza aí. Espero que vocês gostem e me acompanhem.